Bom, hoje o vídeo vai ser um pouco diferente, que nós estamos em um ambiente diferente. A gente não vai falar de um único carro, a gente vai falar de 40 carros e a gente está num lugar muito especial. Nós estamos no primeiro Avantgarde Experience, o primeiro evento da Avantgarde que a gente faz com os nossos parceiros e clientes. E a gente reuniu todo mundo aqui, mais de 40 carros aqui na pista de Capuava, uma das pistas mais belas que a gente tem aqui no estado de São Paulo, para a gente ter um dia divertido e a gente botar os carros na pista, aprender a tocar, criar intimidade com a máquina e também... Esse foi um 992 da Secret, nossa! E também se divertir, lógico, né? Para o pessoal que gosta de andar. Então é isso que a gente vai ver nesse vídeo, vamos falar um pouquinho dos destaques, que são vários aqui nesse evento, e várias personalidades, carros, marcas, carros muito legais. E é tudo isso que você vai ver nesse vídeo. Mas antes de começar o vídeo, considera agora se inscrever no canal, ativa as notificações e já deixa a curtida, porque no ano que vem vão ser vários Avantgarde Experience e quem sabe você participa dele também. Vem com a gente. Bom, primeiro a gente precisa falar do local que a gente está, que é uma das pistas que, para mim, na minha opinião, uma das pistas mais belas do Brasil, que é o Autódromo de Capuava, onde nós estamos agora. O cenário extremamente... Que coisa louca. Aí, vou passar a próxima. Onde eu estava mesmo? Cenário extremamente angulado, a gente tem diversas curvas, um autódromo extremamente técnico, várias curvas negativas, onde você está subindo você não consegue ver para onde vai a pista, muito truncado, então é um autódromo extremamente técnico e duas retas onde a gente consegue pegar uma velocidade legal. Um cenário perfeito também em termos de visual, dá uma olhada nisso. Então, lugar ideal para a gente começar essa série de eventos que a gente faz. Lugar muito especial e também um dos primeiros autódromos que eu já vim visitar. Bom, pista é um cenário, um tipo de evento automotivo muito específico, que atrai um público específico. E aqui a gente vai mostrar um pouquinho dos carros que toparam, né, que conseguiram pegar essas 40 vagas. Tem muito 911 aqui, muita BMW. E... De novo esse aqui. Olha isso, mano. E eu não botei o fogo aqui. Acho que eu vou botar fogo nesse carro ainda, no escapamento, as labaredas. Caralho, onde é que eu tava mesmo? Os carros. Vamos dar uma olhada nos carros que estão aqui. Vamos passar rápido, porque tem muita coisa legal também. Bom, C63 W204, figura carimbada em vários track days. Aqui a gente tem uma coupé num preto. Esse aqui parece um preto diamantado. Enfim, tá com válvula de escape, um dos roncos de aspirados até o momento mais altos que a gente tem aqui. Depois tem o carro madrinha do evento, a minha 850, que vocês já devem ter visto aí no canal. Se não viram, vou deixar o link aqui, dá uma acessada lá. Uma 850 CSI, tirei ela da garagem, hoje é um dia muito especial, ela tinha que estar presente e tá aí. Será que eu ando com ela na pista hoje? Vamos pensar sobre isso durante o evento. Depois vamos continuar aqui, temos um Jetta K04, a gente fechou esse motor faz 4 anos que a gente fechou esse motor, ele teve um problema de lubrificação, foi corrigido, fizemos o cabeçote. O carro é do Nuno Lopes, o dono da NPL, e a gente tem aqui um kit clássico de EA888 geração 2 com uma turbina K04. Depois aqui a gente tem uma Cayman 718 também remapeada pela gente. O carro também participa de vários eventos da Porsche, da parte de experience delas. Temos uma 330e. Lembra que esse carro ele tem aquele torque de M2 e deixa muito M3 F80 para trás aqui nas retas. É bem famoso esse carro remapeado. 4 cilindros e powertrain elétrico também. Depois daquele lado. SLC43, M276. Aqui não está muito apimentado ainda. Nissan 350Z. Esse tá à venda hoje na Vertex Motors. Já vamos falar disso daqui a pouco no vídeo. Mas tá à venda, hein? Depois dá uma olhada, uma dupla de TTs, um RS e um S-Line. O S-Line tá original,
mas por pouco tempo. A gente já conversou com ele. Vamos mudar isso, vamos melhorar isso, assim como a gente costuma falar aqui na Vanguard. Depois 911-992. É o que a gente mais tem hoje aqui. De GT3, a Carrera estágio 3 com turbinas de GTS. Ah, lá no fundo na pista você está vendo uma outra 992 GTS azul, uma que está na top 3 hoje aqui. Depois ali a gente tem naquela 911 Carrera também, um estágio 2 nosso. Depois, o que mais? Tem muita coisa. Bom, e lembrando, aqui a gente está na tenda da Avangard. Estamos com 4 técnicos aqui fazendo um apoio de pista para termos assim de calibrações. Por exemplo, GT3 tem alguns ajustes que a gente pode fazer aqui e ver a diferença na pista se a gente for andar. Calibração de pneus e também alguma reposição de fluido que eventualmente possa surgir durante o tempo. A equipe está aqui na nossa tenda. E lembrando que esse Avangard Experience é um evento exclusivo para clientes da Avangard. Você pode fazer parte dessa família também. Os dados para contato estão aí embaixo no vídeo. Vamos continuar que tem mais 992. Depois aqui, M2 Competition. O piloto está aqui, ó. Tá feliz? Fenomenal. É a primeira vez ou não? Primeira vez. É a primeira vez dele. Experiência, viu, Gui? Imagina. Vamos continuar. Depois aqui do lado uma série 3 F30 também bem modificada. A gente já viu bastante. Foi um dos primeiros vídeos do canal, quando a gente soltava vídeo de N20 aqui, lembra? Presente até hoje aqui na Vanguard. Depois a gente tem... Ah! Essa é aquela 992 com turbinas de estágio 3, não é 4, 3 de 500 de roda. Tá aí, veio rodando, vai curtir. E na verdade eu quero ver esse tempo na reta. Comparado com esse outro aqui, ó. Ó, o Fernando tá no vídeo, quer aparecer no vídeo? Fernando, dono aqui da 992 da Secret, a verde. Aí, galera. Presente aí em arrancadas com a gente, eventos, passeios. Tamo aí, sempre um prazer. Prestigiando a Vanguard sempre. Pô, legal. Obrigado mesmo, Fernando. Falou, cara. Valeu. Vocês já viram esse carro, né? Aquele da Secret, sai umas labaredas. Vai ter outro aqui ainda. Esse não é o único 992 Turbo que vai ter com Secret aqui. Vamos continuar. Mais um 992 Carreira. Estágio 2. São tantos, eu não lembro de todos. Mas acho que aqui era 2. É que a gente tem 1 e 2 aqui. E era, os dois são pretos. Vamos continuar. Oh, Corvette C8. Como é que chama essa cor? Lime Green? Não, eu inventei o nome da cor. Não faço ideia desse jeito. Mas é um verde lima limão. Um dos únicos americanos que veio apareceu aqui. A gente tem uma constância e aí surgem destaques, surgem pontos fora da curva. Esse é um deles, mas aqui não tem nada de fora da curva não. O carro toca demais. M3 F80. Ah! Outra 330E, Papa M3. Na verdade isso aqui é uma briga legal aqui na reta. Quando tá carregado, né? Quando tem suco na bateria, porque 62 kg força de torque e aqui uns 70 remapeado, quando é estágio 2. Mas é impressionante o que esses carros andam junto aqui, ó. Só anda junto se não tiver remapeado, na verdade. Aí depois que mapeia também anda na frente. Vamos continuar. CLA 45 com o M133, carro que a gente vê com frequência aqui em track day também. Outra MG. Outra W204. E por último, nós temos uma M3 de geração nova. Ainda originalzinha, mas um carro que tem um potencial muito grande, principalmente nesse tipo de circuito aqui, né? Pera aí, dá uma olhada que acabou de chegar ali. 720 McLaren e uma F8. Como é que será que vai roncar esses carros? Vamos dar uma olhada. É isso que a gente vai ver hoje ainda. O vídeo está só começando. Do lado ali ainda a gente tem a MG GTS, um dourado. O pessoal da EcoShine fez um trabalho especial que eu vou mostrar ainda para vocês aí no carro desse vídeo. E tem também um Nissan GT-R para fazer par com um 350Z. Nada mal. Depois aqui um
quinteto de BMWs de todas as gerações e tipos. Lá a gente tem uma 130 manual com um N52, um carro de drifteiros, do cara que tá segurando a câmera, na verdade. Depois aqui do outro lado, ó, uma F20 M140, estágio 3, aquele nosso que a gente lançou aí, tá rodando há mais de ano esse carro, 500 de roda. B58. Depois aqui, o nosso carro-chefe, o carro que a gente mais fez na Vanguard na história, 320. Essa aqui, se eu não me engano, é estágio 2. Outra 140, estágio 2. Outra M120. 120, na verdade. O M não tá no terminando o modelo. Estágio 2. Bom, isso aqui é o seguinte. Um dos apoiadores que fez com que esse evento fosse possível é a Polaris. E ela costuma fabricar veículos, mas não o tipo de veículo que você está acostumado aí a ver. A gente está falando de um UTV Razor, que é a linha de performance deles, Turbo R, então o modelo turbinado deles. Vai dar para testar? Não vai dar para testar. Não dá, né? Não dá, que seria um carro zero. É um carro zero. Está à venda. Por quanto? Quanto custa? Esse aqui para o evento, 230 mil reais. É o zero assim mais barato original que você vai encontrar em terras brasileiras, eu aposto. Vamos dar uma olhada. Mano, dá uma olhada nessa suspensão, cara. 4x4, óbvio. Dá pra ver o duplo A. E o negócio tem um curso gigantesco. Tem aqui o amortecedor, coil over, então a gente consegue ajustar a altura. Pneuzão mud. Vamos dar uma olhada no motor. Aqui a gente tá falando de um V2 de 1 litro com 185 cavalos. Câmbio CVT, certo? E ele tá mais ou menos aqui, ó. Dá pra ver, por exemplo, a saída aqui do downpipe. Ó, sonda lambda wideband, 5 fios. A gente tem a parte da transmissão aqui. Na verdade é um 2 em linha. Isso eu só batendo ali, as duas bobinas tá uma lado a lado. Suspensão traseira já tem facão e tirante. E dá uma olhada nesse amortecedor aqui. Olha o tamanho do curso que a gente tem, né? Essa roda basicamente deve fazer isso aqui. Amortecedor controlado eletronicamente por nitrogênio. A gente tem algumas solenoides aqui em cima. Dá pra ver duas. Muito parecido com o que a gente vê em AMGs e BMWs. Também com aquela suspensão bog mais antiga ali da década de 2000. E suspensão de rosca também. Olha a quantidade de rosca que a gente tem aqui. Então dá pra ajustar a altura, eu acredito. Isso aqui deve ser muito divertido. Isso é louco. A gente tem o sistema de controle de suspensão aqui, ó. Baja. Pedra. Então a carga do amortecedor parece que aumenta. Pista. Ah, a gente tem compressão e retorno. O balde e rebound. Legal. E conforto, tudo aberto, sem carga nenhuma. Tudo controlado aqui na ponta do dedo. E esse aqui faz o quê? É turbo? Overboost? Ah! Ele trava tudo de compressão quando for aterrissar. Significa que ele levanta voo. Vibração é legal. Polaris, libera o carro pra gente, mano. Que absurdo a gente não poder andar. É que esse aqui tá à venda. 230 mil. Bora ver o resto. Nossa, mano, olha o tamanho desses caras, velho. Renato, e aí? Aqui. Tudo bom, Renato? Você tá? Prazer, beleza, tudo prazer. Bem, cara? Bem-vindos aí. Tudo bom? Bem-vindos aí, ao Avangard Experience. Cara, essas câmeras, velho. Esse cara aqui não é profissional, velho. Ó, primeira vez que eu conheço o Renato aqui pessoalmente, apesar que eu já vi os teus trabalhos em vários cortes maravilhosos aí. O teu podcast é legal também, que você faz lá. O Ironberg, né, que vocês têm. Porra, eu quero ir lá, hein, mano. Bora. Convidado. Porra, muito obrigado. Aí você vai querer turbinar essa máquina aqui, ó. É, turbinar aqui, ó. É verdade. Vou fazer um estágio 2 aqui, ó. Estágio 2 dessa máquina aí. O que é a Vanguard? A Vanguard, ela é uma oficina de preparação e manutenção de carros. Mas a gente atende, em sua grande maioria, europeus. É a nossa especialidade, é o que a gente sabe fazer.
né, assim, de prática mesmo, e a gente faz tudo. Preparação é a parte de aumentar a potência, deixar o desempenho melhor em frenagem, suspensão, motor, né, que é o que a gente faz bastante. E a manutenção é aquela parte da manutenção do dia a dia, uma suspensãozinha, um barulhinho, um vazamentinho, que qualquer carro pode dar. Mostra pra gente os carros mais envenenados que tem aqui da Vanguard. Então, aqui a gente tem muitos carros de assim, é um evento super eclético para todos os clientes da Vanguard. O legal da Vanguard é o seguinte, o cara anda aqui, vê a performance, vai pra tua loja e fala, pelo amor de Deus, arruma meu carro. Quero melhorar isso. Eu quero melhorar isso aqui. O que, que esse tem que o meu não tem? Aonde fica a Vanguard? Não, acabou de ter esse caso, a gente tem dois TTs, o outro estava andando na frente, a Vanguard fica na Zona Sul, ali na Avenida Morumbi, perto da Ponte Estaiada, Shopping Morumbi. A gente está bem perto lá. Tá aí o Instagram da Vanguard, tá aí o endereço na descrição do vídeo da Vanguard. Se você quer um carro, envenenar seu carro, vai lá porque é fera. Os europeus principalmente. Mas ó, americano também, ó. Corvette C8, esse aqui a gente tá fazendo um planejamento de um kit de supercharger. Vai aumentar uns 200 cavalos mais ou menos. Traz seu Corvette giga pro homem. Então, é que nem eu falei, Gui, é muito variado aqui. Eu vou botar o Horse, o carro mais envenenado que tem aqui para ir com um piloto. O Fê falou para mim que ou esse Porsche verde, ou o piloto daquela 911 são os piores demônios que tem aqui. Esse é o mais rápido, mas eu acho que em termos de emoção vai ser melhor andar com o Levi, que é o cara que tá em primeiro, inclusive. Eita, nós! Cadê ele? Chama ele aqui. Vamos chamar, vamos falar com o Levi, vamos procurar ele. Cadê? Pera aí! Ô, o cara vai assaltar o carro. Será? Vai fazer você passar um medinho, repensar aí, tudo. É o Levi, ele tá em primeiro. Aí, o Levi tá em primeiro do rank agora. Nossa senhora! Nossa! Nossa, vai devagar! Pelo amor de Deus, não precisa disso, velho! Oh, pai. Não, para, caralho! Para! Nossa senhora! Ai, caralho! Meu Deus do céu, eu achei que o Alan tava correndo. Bom, vamos deixar o Renato agora se organizar. A gente conseguiu, chamou o melhor piloto até o momento aqui, que é o Levi, uma 911, estágio 3 nossa, com turbina de GTS, uns 400 e pouco de roda. Ele vai dar esse carro daqui a pouco, mas você vai ver esse vídeo lá no canal dele. Vou deixar o link na descrição aqui, acessa aí. Vamos continuar que a gente tem mais coisa legal aqui ainda. Vamos lá. Bom, vamos lá. Aqui eu tô. Atrás de mim tem um Nissan GT-R, um Godzilla de 1000 cavalos. Esse aqui lá do Balenciat. O pessoal acho que já conhece esse carro. Já, esse carro é famoso. Bem famoso, famoso aí nas redes sociais. Pistas. E do outro lado eu tô com uma linda, uma maravilhosa, parece um quindim, que é essa AMG GTS. E por que a gente está falando desse carro? Bom, esse carro ele ganhou uma proteção que é muito adequada para esse cenário que a gente está fazendo aqui, que é o cenário de track day, onde os carros que estão na frente levantam muitas pedrinhas. E elas acabam encostando aqui na lataria e começam a sair aqueles piques, né? Indesejáveis. Quem fez isso foi o Vitor da EcoShare, que são um dos patrocinadores aqui do evento. Mas eu vou deixar o Vitor explicar um pouquinho melhor o que é PPF, que foi esse filme que lançou aqui, e depois a gente fala da Eco também. É isso aí. Bom, primeiro agradecer aí o Guilherme, aí, o Arthur, toda a equipe. Obrigado, aí da Vanguard. Muito legal aí a gente participar desse evento. É um dia maravilhoso e acho que é a combinação perfeita aí da pista com a proteção da pintura, principalmente aqui na área frontal, né? Imagina que você tem um carro dessa cor aqui, ó. Imagina você pegando vários piques de pedra e aí de repente você tem que pintar isso aqui de novo. Imagina para acertar a cor. É, para acertar a cor. E eles são especialistas. Não é uma cor fácil de... Não é fácil? Não, essa cor aqui é muito complexa e é justamente por isso que a gente... Faz questão que o cliente faça a proteção antes de qualquer coisa, qualquer evento, qualquer acelerada aí. Evitar a necessidade de ter que pintar isso aqui, né? Exatamente. E é o que a gente faz para fazer isso? A gente trabalha com o PPF, né? Aqui a gente fala muito do PPF, mas como ele é uma película invisível, o pessoal olha e às vezes ele só ouve o que você fala, mas não entende de fato o que é. Então eu trouxe aqui para mostrar o que é o PPF. É uma película transparente. Uma película de... A base dela é TPU, né? TPU é um poliuretano, é o mesmo que é feito as películas de celular, aquela capa de proteção para celular, que é anti-impacto,
é o mesmo material aqui com outra tecnologia para a gente chegar num resultado de brilho, né, de aparência. O celular na tela é reta. Exato. Né? Aqui a gente tem várias curvas, esse carro é até um carro fácil de fazer, não é? Não é muito fácil. Nunca a é parte fácil. A parte nunca falam isso aí a parte do é igual quando chega na oficina, não é só uma, é só apertar tal coisa, só apertar, aqui é. É esse só apertar, às vezes tem que descer o motor do carro para fazer esse aperto, né? Então nunca é conheço fácil isso. Então aqui o que que acontece, a gente tem essa película, é uma película que ela é aplicada com uma solução, então a gente joga a solução no carro para lubrificar e aí sim a gente vem instalando. É diferente do envelopamento que muita gente já conhece, que você vem modelando a película com soprador, né? Aqui no PPF você não utiliza soprador, então você usa só o próprio tensionamento do material, né? Então quando você... Você põe tensão, põe carga nele, ele carga vai nele, se molda e depois ele... Até a hora que ele quando... assenta, e aí quando ele assenta você faz a espátula, você passa a espátula, né? Para tirar a solução de baixo. Para tirar a solução de baixo e aí sim ele faz a fixação direto. Quanto na... tempo um serviço desse? Um serviço desse a gente pede de 3 a 4 dias para fazer ele com calma e bem revisado. Bom, só fazendo o gancho aqui, a câmera parou porque está muito quente. Ela está gravando em 4K e ela parou no meio. Mas a gente já falou do PPF que o Vitor botou ali. 3 dias de trabalho, hein? É. Eu abro o motor 4 cilindros em 3 dias de trabalho. É artesanal. É artesanal mesmo. Mas vamos falar também dos outros serviços que a EcoShine faz, que são vários, né? São Vocês vários, trabalham são com vários. Uma estética completa. Sim. Que hoje, mais que a gente tem lá? Hoje, na verdade, a gente oferece uma solução para o cliente no geral, assim, na parte de estética. Então a gente tem personalização, tem reparação, pequenos reparos, pintura de roda, troca de cor de cinto, envelopamento. Então... Hoje o cliente, na verdade, ele cor traz... Cor de cinto? Cor de cinto. Tem coisas bem legais aqui. A gente tem o cinto, por exemplo, esse cinto para BMW mais antiga. Aí o cara não tem, que não veio de fábrica, a gente consegue instalar. Tem as cores da M aqui? Tem as legal. Cores da M. O que, que mais sai desses cintos aqui hoje? Cara, vermelho? O que mais sai? Vermelho, amarelo, às vezes um azul, no caso de uma Porsche ali azul, o azul Shark tá bem Blue, né? Aqui. Tá bem alto azul. Olha, então, tem várias cores. Tem vários aí, tons, vários tons. Tem esse aqui, ó, esse daqui, ó, que coisa maluca, ó. E tem gente que já fez, tá? Louis Vuitton. Louis Vuitton? Louis Vuitton. Não. Vou mostrar aqui, aqui, ó. Tem da Gucci e Louis Vuitton. Aí, ó. Fala sério, personalidade de outro nível. É isso aí, né? É isso aí. Eu não aí. Botaria no meu, não. É, eu também não. Mas tudo bem. Vamos ver o que, que mais a gente tem aí? Bom, PPF colorido, é isso? PPF colorido, que é uma novidade aí no mercado. É, existe já o envelopamento e o PPF também está entrando numa área aí de cores. Não existem tantas cores como o envelopamento, mas já tem bastante coisa legal aí que dá para trabalhar. Chega a dar um fundo ou muda completamente a cor, assim, do tipo... Posso pegar um carro amarelo e botar um filme laranja que vai ficar laranja? Vai ficar laranja. Não, sei não lá, você. Vermelho. Ele vai ficar com exatamente Entendi. A característica de uma pintura. Entendi. O que mais que a gente tem aqui? Aí a gente tem toda a parte de limpeza, conservação, a gente faz toda a parte de detalhamento, limpeza de chassi, proteção cerâmica. Hoje tem já produtos no mercado para fazer manutenção de PPF, tratamento de bancos com acabamento de alcântara. Esse é treta limpar aí, meu. Que é muito difícil limpar, é um tecido muito delicado. E geralmente o pessoal que faz track day transpira e o alcântara fica sujo. E para limpar depois... O volante da minha C63 está em alcântara e, nossa, ele muda de cor em 2 dias. Quem assim. Quiser ver como que é um processo de limpeza, no nosso Instagram a gente tem bastante coisa de limpeza de alcântara. Vamos deixar então na descrição do vídeo, dá uma olhada lá. Segue a gente lá que tem bastante coisa legal. E é isso aí. Mais uma vez, obrigado, valeu aí, sem Gui. Vocês a gente não tá aqui. Tamo junto aí. Mano. Valeu, hein? Obrigado. Parabéns pelo evento. Bora pro próximo. É isso aí. Vamos continuar porque a gente tem alguns destaques e raridades aqui também. Dá uma olhada nesta Maserati MC20. O pessoal já viu ela no canal, pediram em 2 vídeos. Acho que o último foi da M5E34. 34 é a minha. E esse carro tava lá de fundo, né? A gente tava trabalhando na parte de central desse carro, estudando alguns projetos de escapamento, mas esse não vai ser esse vídeo desse carro, eu vou mostrar poucas coisas aqui, se tudo der certo a gente vai conseguir apresentar esse carro para vocês no canal, mas vale falar de alguns highlights que a gente tem aqui. Primeiro carro, dá uma olhada na MC20, um dos carros italianos de agora,
mais belos, mais bonitos, mais elegantes, mais equilibrados que saiu agora na década de 20. Carro de produção extremamente limitada. No início da produção saía 3 por mês lá da fábrica, todo em fibra de carbono. Motor central traseiro V6 biturbo, 2.9 litros, 600 e poucos cavalos declarados. Mas não é só isso, dá uma olhada na cor desse carro, vamos mais perto aqui, peraí. Esse aqui é um branco muito especial, primeiro porque ele é fosco e depois porque ele é perolizado. Então, você tem essa questão do branco fosco, mas ao mesmo tempo você tem uma mudança de nuance, de tons aqui, dependendo do ângulo que você olha nesse carro. Foi o elogio mais frequente que a gente recebe aqui desse carro, com todo mundo que está aqui perto, né? E muito equilibrado também as questões de cores, né? A gente tem o branco com o preto e o azul. O azul está aqui na pincha e está aqui dentro também, dá uma olhada. Interior todo em alcantara, também tem um azul aqui muito elegante e todo o restante em fibra de carbono. A fibra de carbono também a gente observa aqui na porta, existe aqui um insert, você vê que parece aquela Carbon Forged da Lamborghini, né? Mas aqui numa versão da Maserati. E tudo isso aqui, ó, é um frame de fibra de carbono, que nem as McLarens, por exemplo, né? Tem esse shell, né? Essa concha do carro. Então, um carro com uma estabilidade impressionante. Eu tive a chance de andar 4 km com esse carro. E o pouco que eu andei, só para pegar alguns logs de rua, impressionantes. Esse carro ele está à venda hoje pela Dream Road, foi uma importação dependente que eles fizeram, não é um carro oficial, a Maserati não traz esses carros para o Brasil oficialmente. Primeiro, também tem poucos no mundo, é uma série limitada da Maserati, uma série bem esportiva, e ele está à venda hoje lá no pessoal da Dream Road. E dá uma olhada, eu vou deixar os dados de contato aqui. Então lá eles têm essa Maserati aqui e outros carros raríssimos, tem uma SVJ azul, Roadster, dá uma olhada lá no site. E se tiver afim de pegar uma das únicas MC20, mais exclusividade que isso aqui nos italianos, é difícil hoje, hein? Dá uma olhada lá no site, vou deixar para vocês. Por último, eu tenho que mostrar o motor. Então a tampa, ó, policarbonato, com o tridente da Maserati, meio que inclinado. E a gente revela lá atrás, lá no meio do carro, o Netuno, né? Que foi o nome que a Maserati deu para esse V6 2.9 litros biturbo. Nada mal. Mas não termina por aqui. Depois, vamos aproveitar para dar um spoiler do que vai sair aqui no canal. A gente tem essa 992 Turbo S com uma configuração de cor especial, não é uma cor original da Porsche. Essa aqui é encomenda com as rodas. Isso aqui é um X-Tudo de 992 Turbo S. E a gente tem ainda mais, a gente tem um escapamento lá atrás, em titânio, feito por mãos brasileiras da Secret Weapon. Esse carro ainda vocês vão ver no canal, e esse daqui tá nos top 3, 2, esse carro tá aqui em primeiro agora? Acho que primeiro, hein? 2, primeiro, é o primeiro aqui, tinha que ser uma Turbo S, né? Lembrando que a gente tem outras 992 aqui, e tá todo mundo meio bravo com esse carro. Sua voltinha tá ali, ó. Pior que, mano, seu voto deve estar moendo o carro. O óleo deve estar lá na casa do carro. Não tá nem aí. O fim da M5 vai ser hoje. Olha o que a gente tem aqui. Um outro italiano. Esse vermelho, esse mais clássico. Uma F8 Spider, essa tá 100% original, mas ainda assim, a gente está falando de um carro de 720 cavalos, Spider, freios de cerâmica, motor central traseiro, aqui na verdade ele está passeando, né? Aproveitando a questão da pista, e na verdade ele estava em conjunto com outro carro, ainda V8 também central traseiro, azul. Vou mostrar ele então. Na verdade, ele tá rodando lá agora.
Bom, e por fim, estamos aqui ao lado daquela 720S que vocês viram entrando aí no início do vídeo, né? E aqui a gente consegue exemplificar exatamente a experiência que a gente quer passar no Avantgarde Experience. Muita gente tem esses carros super hiper esportivos, né? Carros que são feitos e construídos para uso em pista, mas as oportunidades de uso de pista não são assim todos os dias que a gente tem. Então, uma das ideias da Avantgarde Experience é trazer a oportunidade de uma pista linda, maravilhosa. Olha esse pôr do sol que a gente tem agora aqui, né? E você ainda aproveitar, explorar o seu carro, criar uma intimidade com o carro que você tem, que às vezes é muito potente, demanda um tempo. Existe uma curva de aprendizado, e isso junto de um coach, um piloto que vai junto com você aqui e vai te dando as dicas, né? Vai vendo aonde que você está errando na condução, na tocada, e aí você vem gradualmente criando essa intimidade, que é muito importante, principalmente quando você tem máquinas assim como essa daqui. Bom, isso foi um pouco do Avantgarde Experience. Preciso agradecer todo mundo que fez isso aqui ser possível. O pessoal da Vertex Motors, que faz compra e venda de carros, faz uma consultoria, está precisando de carro, quer comprar um carro, tem uma verba, não sabe exatamente que modelo você quer, ou já tem o carro que você quer comprar, mas está com medo de pegar algum pepino, procura o pessoal lá da Vertex Motors. Eles ajudam a você a localizar esse carro e fazer a melhor aquisição hoje com as opções que a gente tem no mercado. Depois também agradecer o pessoal da Secret Weapon, cujo som, a música, a sonoridade não seria possível sem eles aqui. Tivemos poucos exemplos hoje, mas no próximo vão ter muito mais carros, principalmente na parte dos aspirados. Depois agradecer o pessoal da Ecoshine, que foi um dos grandes patrocinadores desse evento. Sem eles a gente não estaria aqui. E dá uma olhada lá no Instagram deles, segue eles, dá uma olhada no conteúdo. Trabalham com um serviço muito especializado e uma gama PPF, restauração, customização, você encontra lá. Por último, a Polaris, que trouxe o carro mais rápido do evento, mas não deixou a gente andar com esse carro. Como assim? Mas estava lá e era um dos carros mais agressivos, mais legais, talvez mais agressivo até que essa 720S. E por último, a todos os clientes da Avantgarde que estiveram presentes aí no nosso primeiro Avantgarde Experience. Agradecimento também para o Renato Cariani, que veio aqui pela primeira vez, andou pela primeira vez na pista, teve várias experiências, teve a experiência com o piloto coach, teve também experiências em outros carros aqui, fizeram uns vídeos legais, dá uma olhada no vídeo, ele já deve ter soltado. E vou deixar o link aqui na descrição para vocês pegarem um pouco dessa experiência a bordo que eles tiveram lá com alguns dos pilotos que a gente tem aqui também. Então, Renato, muito obrigado e a gente espera você lá na Avantgarde também, em breve. No ano que vem tem mais, vamos ter mais eventos, mais edições desse evento com pequenos ajustes, mas grandes diferenças. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme e esta é a Avantgarde Experience.